Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Aninha Zaghini e hoje eu vou gravar o meu primeiro vídeo no meu canal. Ontem era o Dia das Crianças e eu ganhei um kit de slime. E hoje eu vou fazer a minha primeira slime com vocês. Vamos aos ingredientes? Vocês vão precisar de cola, ativador, corante da cor que você quiser, bolinha de isopor, glitter ou o que você quiser para sua slime. Então, vamos lá? Se você acha que precisa de mais ativador, você coloca aos poucos até desgrudar da mão. Eu coloquei mais um pouquinho de ativador, por causa que ele não estava desgrudando da mão. Ai, gente, tá fazendo barulhinho. Gente, ele já tá saindo da minha mão. Então, gente, esse foi o resultado. Tá rosinha por causa que eu coloquei uma gota de corante. E olha, gente, ficou linda! Se você gostou do meu primeiro vídeo no meu canal, deixe seu like, aperta o sininho das notificações e coloca vários vídeos para eu ver o resultado da sua slime. Então, tchau, um beijo!